permanece internado em estado estável. Um dos adolescentes feridos por golpes de faca durante uma briga em um colégio técnico de Campinas. Tudo aconteceu hoje à tarde. Vamos acionar o repórter Everton Ramos, que está acompanhando essa ocorrência durante toda a tarde. Tem mais detalhes atualizados. Oi, Everton, boa noite. Oi, Senna, boa noite para você, boa noite para todo mundo que está acompanhando o Band Cidade. Nós seguimos, nós estamos aqui, né, em frente ao primeiro distrito policial de Campinas, onde está ainda aqui também o adolescente de 16 anos. Ele ainda não foi ouvido, Senna. Esse caso deve ser apresentado ao delegado de plantão, que vai assumir aqui após as 8 horas da noite. Esse adolescente, ele segue sob a escolta dos agentes da Guarda Municipal, e aqui também está a faca que foi apreendida. Da faca usada por ele mais cedo, né? Durante uma discussão em sala de aula, tudo teria acontecido. Ele teria então esfaqueado um outro aluno de 16 anos também, e na tentativa de desarmar esse agressor, um outro adolescente de 17 anos também foi esfaqueado. Temos aí, portanto, então, duas vítimas. Senna, um adolescente de 16 anos, ele sofreu 5 facadas aqui na região do abdômen. Foi levado para o pronto-socorro do hospital Mário Gatti. Já o outro de 17 anos, que tentou apartar essa discussão, acabar ali com as agressões, com as facadas, ele teve ferimentos no braço e foi levado para a unidade de pronto atendimento Carlos Lourenço. Os dois seguem recebendo atendimento, né? A rede Mário Gatti informou que, por eles se tratarem de adolescentes, eles não podem aí então passar a questão do estado de saúde, mas a gente conseguiu apurar que nenhum dos dois corre risco de morte, tá? Senna, nós acompanhamos durante toda a tarde a movimentação na escola após esse caso, né, que chamou e que despertou bastante a atenção e repercussão. A gente acompanha agora na reportagem. A imagem mostra um adolescente recebendo os primeiros atendimentos na recepção da escola, com um corte na região do abdômen causado por um colega de sala. Não temos detalhes de perfil, de nada. Conversei um pouco com a professora e ela disse que estava tudo muito tranquilo, dentro do normal, na sala de aula, e que de repente aconteceu essa situação de maneira muito repentina mesmo. Os dois alunos começaram a discutir durante a aula de matemática. O agressor tirou uma faca da bolsa e atacou o outro adolescente. Outro aluno tentou apartar a briga e também foi esfaqueado no braço. Todo o nosso pessoal mesmo, nosso corpo docente, entrou para fazer esse apoio junto ao aluno que estava, né, sofrendo agressão. Equipes da Polícia Militar, da Guarda Municipal, SAMU e Corpo de Bombeiros foram acionadas. Os alunos do colégio particular que fica no centro de Campinas foram liberados mais cedo e acompanhavam de fora o atendimento aos colegas. Quero aqui que fique muito claro que não se trata de ataque à escola, por exemplo, mas é um fato muito pontual que aconteceu na sala de aula. Os dois jovens esfaqueados foram levados ao pronto-socorro do Hospital Mário Gatti e à UPA Carlos Lourenço. O adolescente agressor e a faca foram apreendidos e levados para a delegacia. A Polícia Civil agora deve apurar o que motivou o adolescente a levar uma faca para a escola e atacar os colegas de sala. Para a Polícia Militar, ele disse que vinha sendo alvo de bullying. A princípio, uma questão pontual de um bullying, né, que ele já vinha sofrendo, mas ainda tem uma investigação, um fato que ainda vai se averiguar. Para entrar no colégio particular, os alunos passam por uma catraca e um reconhecimento facial, mas não há um detector de metais ou uma revista que pudesse evitar que o aluno entrasse com a faca na escola. É uma situação muito crítica, lógico, muito delicada. A escola está tomando as providências, verificando, estamos fazendo, né, toda uma captura das imagens de o que ocorreu. Estaremos sim verificando, né, o que pode ter ocasionado isso, aonde pode ter ocorrido alguma falha, se houve, né, uma falha nossa, nós estaremos sim verificando e procurando, né, melhorar sempre, lógico. O caso é investigado pelo 1º Distrito Policial de Campinas. Tá, então, Senna, e trazendo mais atualizações, as aulas no colégio particular aqui na região central de Campinas estão mantidas, não foram suspensas, acontecem já agora à noite, tá? Em relação ao adolescente de 16 anos, o que o delegado titular aqui do 1º Distrito falou pra gente aqui da imprensa é de que ele vai permanecer apreendido e deve ser encaminhado a uma fundação casa. Ele vai responder por ato infracional equiparado a homicídio doloso, que é quando há a intenção de matar.
Volto com você. Muito obrigado, Everton, pelas suas informações. A gente continua acompanhando o caso. É bastante delicado por envolver adolescentes, portanto, menores de idade. Aí, claro, né, precisa aprimorar o protocolo lá na escola, mas é sempre muito difícil, né? Porque como é que você vai imaginar que um adolescente, um aluno, esteja ou não levando um punhal, uma faca, uma tesoura com más intenções dentro da mochila, por exemplo? Vai visitar, vai revistar todo mundo? Vai ter detector de metal? É complicado. É mais uma questão mesmo de orientação, educação, para ver se essa meninada tem mais conscientização e não caiam num delito como esse, por exemplo. Obrigado mais uma vez, Everton. Qualquer novidade é só chamar. Uma boa noite para você.